Aí, ó, alguém já ouviu falar em Best Buy e Outlet dela? Vamos lá conhecer pra ver o que tem lá dentro. Ver se tem alguma coisa com preço bom. Quem tá morando aqui é ótimo, porque você paga muito mais barato. Dá uma olhada no galpão, ó. A TV já é barata aqui, mas essas daqui são mais baratas ainda, ó. É uma Sony. Ela é de 49 polegadas, ó. Aqui em cima tá o preço original, ó. 650. Tá por 455. Essa é a nossa reflexão aqui, pessoal. É o poder de compra do americano. Basicamente, ele ganha entre 10 e 12 dólares a hora. O pessoal aqui ganha por hora. Então, em um dia e meio, ele já pode vir aqui e comprar uma televisão dessa de 32 polegadas à vista. Ou pagar um jurinho que é merreca. Então, qual que é a diferença aqui? Poder de compra. Lógico que não é mar de rosa. Você vai vir, você vai ter que trabalhar, você vai ter que se virar, correr atrás, mas você vai conseguir ter suas coisas. E é muito acessível. Isso aqui, ó, é o combo perfeito. Você vai morar aqui nos Estados Unidos, você tem que ter, que é uma lavadora e uma secadora. Mulherada vem aqui e fica doida, porque você lava, tira de uma, já joga na secadora. E a roupa aqui, pessoal, sai praticamente passada. Você não precisa ficar passando, ela sai. Acho que o pano é até diferente, é até esquisito pra nós. Olha que legal, ó. De 2.500, tá saindo por 1.624, ó, por desconto. Lembrando que a pessoa levou pra casa, não gostou, devolveu. Às vezes tem algum risquinho, ó. Nessa daqui eu olhei, não é muito caso. E aí, você tem $1.000 de desconto. Vale a pena ou não? Setor de geladeira. Meu, essas geladeiras aqui no Brasil, meu, é a fortuna. O que que é? 10, 12, 15, 20 mil reais. Aqui é o mesmo caso. A pessoa levou pra casa, não gostou, devolveu. Às vezes tem algum risquinho, alguma coisa. Geladeira tem mais marca. Essa aqui eu percebi, ó. Vamos ver, ó. De 1.800, tá por 1.078. Ó, e ela tem esse risquinho só. De resto, ó, tá toda funcionando. Tá toda legal, ó. Vale a pena ou não? Você ter aí $800 de desconto, eu levaria. Tá parecendo o comercial de eletrodoméstico, né? Tá barato, mas tá barato mesmo, pessoal. Quem mora aqui, não tenha dúvida que vale a pena. Outlet da Best Buy, hein? Não sabia que tinha, tô conhecendo aqui pela primeira vez. Aproveitando você que chegou agora, já deixa o like, se inscreve no canal, que aqui vem conteúdo que vocês não veem por aí, hein? A gente tá sempre procurando coisa nova. Geladeira aqui é fascinante, eu gosto muito e fico procurando. Essa daqui é uma marca conhecida aqui, ó. De 4.000, tá por 2.200, ó. Vou mostrar pra vocês aqui um pouco maior, mais aberto, ó. Vim aqui no setor de fogão, ó. Dá uma olhada. 6 bocas, hein? Casas Bahia aqui agora, ó. $3.000 praticamente, tá saindo por 1.782. E é o senhor fogão, hein? Tem vários modelos, várias cores, ó. Ó, esse daqui tá bom, ó. 1.250 por 875. Setor aqui, ó, micro-ondas gigantesco, ó, da Samsung. Tava, ó, 330, tá saindo por 165. Vamos ver esse outro aqui, ó. Esse daqui também bem grande, ó, branquinho. Se você quiser outra cor, ó, de 330 por 165 também. Bom, galera, é isso aí, ó. A loja tem fogão, forno, tem geladeira, máquina de secar, lavar, TV. Tem muita coisa aqui. Vale a pena. Só de geladeira, ó. Você consegue comprar. O que você ia pagar numa geladeira, você consegue comprar geladeira,
lavadora e secadora, tranquilo. Ainda deve levar uma televisãozinha aí no pacote, no preço de uma TV que você compraria na Best Buy. Ó, a gente tem uma TV aqui. Aparentemente não dá nem pra ver qual que é o problema dela. Muitos não dá nem pra ver, mas ó, tá de 1.700 por 1.200. Tem essa aqui também, ó, de 1.200 por 900. Também não dá pra ver defeito. 549 por 400. Lembrando, uma TV de 65 polegadas por 423 dólares. Ó, aqui tem vários monitores, que também é TV monitor, na verdade, né? De 19 polegadas, ó. Testado, então tá em perfeito funcionamento. Olha aqui, 55 dólares, 19 polegadas. Tem aqui outros de 24 polegadas, ó. Mesma coisa, testado. Tá até mais barato, ó. 54 dólares, vale mais a pena comprar um maiorzinho. Tem de 32 polegadas, LED TV. Beleza? 90 dólares. De 40, mesma marca, LED TV, 108 dólares. E tudo assim, ó. Varia um pouquinho de preço aqui, mas pela condição, ó. 43 polegadas, 153, 153, ó, 147, 154. Essa aqui tá por 239. Ó, tem várias de 55 polegadas aqui, ó. 1.200 dólares uma TV de 55 polegadas. Essa aqui, ó, 899. Essa é de 65. Essas aqui é um pouco mais cara, porque elas já são aquelas OLED. Se for só LED, é muito barato. OLED já é um pouquinho mais caro, né? Porque é outra tecnologia. Vamos ver aqui, ó. Ó, uma normal, LED normal. Tá vendo a diferença? 559 dólares. Uma TV de 65 polegadas testada. Essa TV não tem problema nenhum. Às vezes é um risquinho, alguma coisa. Ó, 524, 55 polegadas. Tem uma pancada aqui, ó. É só escolher. Aqui tem a parte de máquina de secar, ó, de 1.169 por 580. Ô louco, meu! Ó, o defeito, risquinho no vidro da frente, ó. Só, o resto tá zerado. Ó, mesma coisa. Muito desconto aqui. Lembrando, a gente tá na Best Buy, cara. A única diferença é que aqui são produtos que teve algum tipo de avaria. E a maioria das vezes é avaria mínima. Ó, isso aqui, ó, não tô vendo absolutamente nada de avaria na frente dela. Às vezes é na lateral, no fundo, mesmo assim. Ó, é aqui, ó. Olha aqui. Deixa eu ver se não passa um Errorex aqui, já era, gente. De 1.099 por 659. Só por causa de um risquinho aqui, ó. 400 dólares. E aí, o que você tá achando? Cara, legal. Quem não conhece, pode vir aqui que vale a pena. A gente não conhecia essa loja também. Foi meio que acaso. E aí a gente resolveu entrar pra ver. E aí é diferente, né? O conceito dela é diferente também, ó. É uma loja toda aberta, tá? Então não tem aquele monte de seção. Ela é toda aberta e fica tudo espalhado aqui, ó. A parte de computador, essas coisas, não tem. Então é mais TV, geladeira, milhares, ó. É máquina de secar, máquina de lavar. Ó, geladeira de 2.994 por 1.796. Essa aqui tem uma avaria um pouquinho maior. Mas eu vi várias aqui, ó. Tem muitas. Tem zero avaria. Avaria na lateral, alguma coisa. Ó, essa aqui, ó.
ela só tá meio sujinha, mas não tem nenhum amassado significante nem nada. Aí, ó. De 1.709 por 1.196. Essa aqui não tá com muito desconto não, gente. Essa aqui o desconto tá maior. $1.000 de desconto. Também tem um adesivo aqui. É só tirar a cola. Mas tem um risquinho lá embaixo. Mas é pouco. Essa aqui, ó. De 1.500 por 899. Olha o tamanhão da geladeira. Zero avaria. Não tá bom uma geladeira dessa aqui? Por $900. Ó. Geladeira top. Aí, galera, tem uns fornos gigantes aqui, ó, esses fogãozão turbo mesmo. Eu acho que é mais industrial, né? Porque em casa o pessoal usa aqueles cooktop, né? É, então, sei lá. Mas, ó, 6.399 por 4.400. Zero avaria, ó. Tá? Bonitão esse. Aqui, ó. De 6, ah, mesmo desconto esse. Mas também não tem avaria aparente. Tem um bonitão aqui, ó. Esse aqui, ó. Da Kit Aider. É bem tradicional essa marca aqui. Olha aí que bonitão. Tem até um recuo aqui no meio, ó. Painelzinho digital. Olha aí. Esse aqui, ó, de 7.019 por 4.200. Descontão esse. E deixa eu ver. Eu não tô vendo avaria nele, não. Vai saber o que que é, né? Tem um menor dessa mesma marca aqui, ó. Ó, de 3.600 por 1.600. $2.000 de desconto. Também não sei qual que é a avaria. Um monte desses, ó. $1.200 de desconto. É... 600 e pouco de desconto. Tem uma pancada de fogão. Um desses bonitão. Aqui nas casas eu não vejo usando muito esse tipo de fogão. Só se for numas casas maiores, assim. Ó, forno. Esses forno de embutir aqui, ó. Um monte de modelo dele também. É bem caro esses fornos aqui, hein? Eu não sabia que custava tudo isso, não. Ó, tá de 7.999 por 5.598. Mas é uns mais robustos, sim. Tem uns mais baratinhos, ó. 1.079 por 7.55. Aparentemente é a mesma coisa. Ó, esse aqui já é mais tradicionalzinho aqui, ó. Aquele por indução aqui, ó. Mas aí sim, ó, 719 por 431. Esse é mais acessível. O mais comum é esses aqui também, ó. Então, ó, você instala só em cima. É cooktop mesmo, mas esse é por indução também. Ó, 1.399 por 769. Tá até com plástico, porque eu não tô vendo risco nenhum nele. Nada quebrado. Tem esse branco aqui, ó. Bonito. Tem uns micro-ondas Bitello aqui, ó. Gigantesco esses aqui. $164, ó. Cara, tem muita coisa aqui. Tem muito preço bom. E eu acho que como tem uma alta rotatividade, direto deve aparecer coisa nova aqui, boa, com esses preços bons aí. Só pra você.
tá parecendo o comercial de eletrodoméstico, né? Tá barato, tá barato.